Vou ver aqui as definições. Ó, definições. Gestão de dados guardados. A aplicação numa pen USB. Não me pergunte, vejam o vídeo. E ah, meu gajo pergunta. Eu digo, eu fico logo assim naquela. Tipo, pá, eu expliquei tão bem. Só se não viu o vídeo é que não entende, meu. Vai ver o vídeo. Não vem o vídeo, não. Só querem o ficheiro. É que era o ficheiro, não querem ver. Pois não sabem como é que o ficheiro funciona. Depois tem aqui a mascote a dançar. Olha, curto bem. Tu não estás a ver bem. Carrega-me aí no botão copiar que está atrás de ti, meu. Atrás, atrás. Copiar. Ah, obrigado, obrigado. E aí no Não, não sim. chega. Não Não chegas chega lá. lá? Não pera. Ora está ele. Portanto, neste momento temos vacinados. Alguma Basicamente. pergunta? Alguma pergunta? É uma dúvida. Alguma dúvida? É só ver o vídeo. Bom, agora, e agora temos aqui a Toma lá um Palmita. café. Ó, Rui, limpa lá isto aqui, Rui. Oh, Palmita, não, tu não me envergonhes. Estamos no ar, hein? Senta-te, Paulo. Fogo, toma uma vergonha e faz o que eu te digo, Rui. Vossa Senhora. Vou-te massacrar durante o vídeo todo. Sacane. Paulo. Vai buscar um rolo da massa. Vergonha. Vai buscar um Não rolo queres da ver massa. nada, Vitor? Não, não, não. Água. E agora? Mais uma queda. Mais uma queda. Pranchada. Ora bem. E aqui na câmara outra vez. E agora? E agora, Toninho? Toninho? Cuidado. Ai, que mandou fazer. Este bancar ali ao meio? O quê? Não posso chegar nisso hoje, Não pode jogar hoje? já tinha Diz dito aqui um há gajo bocado. emocionado. Já tinha dito há Vou ver o bocado, café. então a ver isso na televisão. Olha, isso parece A outra. última vez matarem, mas eu agora tenho um save. Lembras-te? E sabes o que é que isso faz lembrar? O quê? O Kitchen. Tens que empurrar a câmara para o chão. Agora empurra, faz assim. Empurra. Um gajo tem as mãos presas e agora batia assim. Boa, boa, sim senhora. Desculpa. Sim, Banadi! Toninho, agora cheguei! Meti um save game! Já estou banned! espera, te falta o nome. Ah, novos episódios! Novos episódios já disponíveis! Isso já tem mais DLCs. A sério! Já. É assim, eu sei que há aí um que saquei à borda, mas é assim, eu ainda nem sequer terminei aquilo mesmo. Isso tem É DLCs. isto! Que horas estão, Rui? Acho que não interessa. São 7:40, Paulo. 7:40. Ok, então vou fazer os preparativos. Basicamente, estou a fazer abdominais. Os preparativos. O que é que isso tem? Igualdades infinitas? Tem tudo infinito mesmo. Queres que eu te diga? Isto tem. Deixa lá ver. Epá, no meu último vídeo eu meti lá uma lista completa de tudo o que tem, meu. Só com as cheats. Não, meu, a última vez o gajo estava-me a dar porrada. Se fores ver o último vídeo, ele veio muito nos cornos, no fim, meu. Eu sei. E eu pensei, eu vou-me embora, mas eu vou voltar, moço. Eu E agora vi, quando eu voltar. fartaste-te levar capá na focinha. Eu estava a matar o gajo com a merda da pistola, pim, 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 pim. O cabrão não morre, meu. O gajo não. E ela já lhe matei sei lá quantas vezes, meu. A gaja já lhe matei sei lá quantas vezes. A gaja não morre, meu. A gaja não morre. Olha, eu vou-te já dizer o que é que tenho que escrever aqui a lista. Aqui da. Tem o reset playtime, reset restart, reset item box open amount, salt, items used. O inventory, podes converter o handgun ammo com moedas de munição infinita. Tens máximo e tens aquilo tudo, está ali.
tens o first aid, o med, strong first aid, med, tens ervas, tens... Só crescido. Foda-se, não estás a ver bem. Só crescido que ele passa o jogo. Esta merda vai ser uma cena do caraças, mano. Só crescido é que ele passa o jogo. Só com cheats, chaval, vamos lá, eu não sou normal para ir lá dar 10 ou 15 euros à PlayStation só para ter ali uma bala mais coisa ou uma arma mais não sei o quê, man. Isso é uma cena que é assim, as pessoas dizem assim, ai que não é fair play, não é o caralho, é assim, há pessoas que se dizem que são fair play e depois vão lá pagar à PlayStation, ai vou meter moedas no Call of Duty, vou meter no Star, epá, então vamos lá. Eles pagam para pôr, eu não pago para pôr, é o pagar, então se eu não pagar não sou fair play. Acho que o dinheiro não tem nada a ver. Eu não pago para ter as cenas. Exatamente, mas também não pago para ter as cenas. Só modifico o jogo quando acabo de passar. Tu aqui tens duas maneiras de chegar mais rápido, é pagas ou não pagas. Olha, eu não gosto das calças da menina. É? São giras as calças da menina. Pois é, meu, temos que ir dar cabo desta merda. Tinhas que vir aqui tu. Eu disse no último vídeo, ah, pá, isto tem que ser o. Tem que ser o Venom. Já não a passar Venom. Esta merda. O Zero. Tem que ser o Zero a passar esta merda aqui. Oh, mas eu pensei, não, eu vou meter mas é os cheios nesta merda. Oh, vamos ver. Não posso chegar disso. Vamos ver se essa merda está. Agora não é considerável. Não, hoje não posso mesmo jogar isso. Vamos ver se essa merda está. Que eu me fui chocolate todo. Desculpa, ele está a dizer começar o tutorial. Não. Queres ver com o meu save? Tenho que ir buscar outro save. Quero ver porque esse save funciona. Não, o meu save funciona, não brindes comigo. Mano. Não fizeste backup do teu save? Eu não quero backup para nada, eu não sofro disso mesmo. Estou-me a cagar para os backups, né? Tipo, só um backup que eu não posso perder, é o do Payday, né? Esse é que eu fico marado, perdi uma vez, fiquei doente, né? Agora, não, por eu estou a falar, mas eu gravo, né? eu tenho backup, só que eu não gravo com a frequência que eu devia, estás a ver? Porque há jogos que um gajo descuida-se, estás a ver? Um gajo descuida-se e quando um gajo vai a ver já... Yeah. Ora bem. Isto agora vai ser lindo. Agora vai ser lindo também. Por cima onde é que está o Caesar grande? Vamos lá verem. Uma coisa linda. Tutorial, meu. Mas que tutorial? Não sei, não estou a ver agora na televisão. Opa, eu já fiz isto, meu. Queres ver que o meu coisa não... Não pode ser, meu. Não pode ser, meu. Eu já fiz isto, meu. Eu já fiz esta merda, meu. Porquê que isto está aqui? Quer dizer que o meu save não entrou. Exato. Vou ter sair. Encerrar o tutorial, sim. E vai. E estás a não ter copyright nessa merda, man. Olha, iniciar o jogo. Estás a ver onde é que eu estou? Aí é bacana, tu és maluco. Então, mas por era nesta televisão grande, para a gente ver melhor, está bem pequenino. Foda-se. É do tamanho, é elas têm o mesmo tamanho, meu. Ah, carregar jogo, não brinques. Então o que é que temos aqui? Olha, sabes uma coisa, se calhar tenho que fazer coisa desta merda outra vez. Então. Eu acho que tenho que fazer coisa esta merda outra vez, não é? Eu acho que não é um nem outro. Eu vou experimentar. Isto também vê-se logo. Não era um nem outro, meu. Eu acho que não era um nem outro. Deixa-me lá ver. Oh, caraças, enganei-me. Eu acho que não era um nem outro. Estão da aplicação.
que era porque. É. Das 15h21. Das 15h21. 9 de 1, 15h21. Tudo ao máximo, bacana. Estás a brincar. Agora vou voltar, vou-lhe arrebentar, meu. Cabrão não morre, bacana. Tu disparas, estás a ver? Sem cheats, sem nada. Yeah. Dispara, dispara. O gajo faz assim, tipo, leva o tiro e faz assim. Pá. Não lhe aparece um furo na cabeça nem nada. Pá. Pá. E depois continua-te a dar. É pá, tu ficas sem balas, fazes o quê? Sabes como é que um gajo matou? O gajo matou com uma serra. Uma motosserra. Eu vi lá a motosserra no chão e não lhe consigo apanhar a motosserra. Não é uma motosserra, é uma serra circular. Ou assim, ah. Assim que ele entra no carro, o gajo começa a lhe dar com a serra. É aquelas serras que tu, quando entras no jogo ao início, estão lá penduradas na árvore. Pá, daquelas serras de cortar madeira. É serras circulares, e há, que estão lá penduradas. Eu, ao início, pensava que aquilo eram CDs pendurados. Quando chegam ao perto, vi que eram serras, olhei-me ao da volta, eu foda-se, o que é que está aqui, meu? O que é isto? Conferir depois. Sim, modo VR, caralho. Era 9h21, não era? Yeah. Que esta merda, meu? Olha, aí adoro este som, meu. Puta que pariu, olha onde é que eu estou metido, né? Uhum. Oh, estou-te a dizer, tipo, quem está por fora e a ver o vídeo, ou ver assim na TV, como tu estás aqui ao meu lado e estás a ver, não tens uma percepção. Olha, isto é o que eu vejo quando olho para baixo. Um está a apagar e a acender. Bacana, olha lá. Tu estás a ver bem. Eu não era capaz de estar aqui um minuto, mano. Imagina haver merdas. Imagina, olha lá esta casa, bacana. Eu partia já aquela janela, bazava, meu. Mas bazava a bater com os pés na nuca. Olha-me esta sanita, mano. É assim, se quiseres puxar pelo Gregório, basta olhar para a sanita. Aí é com um catanga, olha lá para isto, mano. Até puseram aqui uma cena para passar os cabos. Ai não, é a terminação do chão. Bem, vamos ao que interessa. Carregar o save game do Bad Styles Gameplay. Ora, onde é que está? 21, é esta, não é? Justamente. 15 e 21, é que eu tenho aqui dois. 15h21, eu acho que é este. Vamos ver. Hora da janta. Etan acorda e descobre que está amarrado a uma cadeira na mesa de jantar de uma família estranha e perturbadora. Ele consegue fugir com um pouco de sorte, mas ainda não está livre. Pois, é aí nesse ponto que eu estou marado, meu. É que os gajos não morrem, meu. Os gajos não morrem, meu. Foda-se, tu disparas, disparas, disparas. Mas agora tens balas infinitas. Pá, vamos ver. Eu agora estou a pôr o meu save game. Eu agora é que vou-lhe fazer o test drive, estás a ver? Olha agora fazer o test drive. Eu sei que funciona, se não funcionar eu meto já isto a funcionar, não há azar. É 2 minutos. Eu quero é checar o que é que está e o que é que não está, o que é que se pode fazer, tirar partido dessa merda ao máximo. Não me venham dizer que não é fair play. Para mim, digo que tira a pica ao caralho. Isso é como Origins, o Assassin's Creed Origins. Ainda não tinha tirado o plástico do CD, já tinha ali um safe preparado. Yeah. Para começar logo a homem. Não, tem o filme lá à empresa, lá o não sei que club. Ai, não sei quantas moedas queriam. Houve o máximo daquilo, 50 e tal paus. Desculpa.
Desculpa, foda-se, não sabia que vendiam bebidas alcoólicas na PlayStation. Os gajos só podem estar bêbados. 50 paus, umas moedas de um jogo. Isto é para um gajo curtir, meu, não é para foder a guita. Te imaginas esses putos fodem a guita todas as cotas. Ai, dá lá aí coisa para eu meter ali umas fake coins. Foda-se. Ainda te digo mais, olha, por exemplo, aquela empresa que fez o jogo do Skyrim e do Fallout, uhum. Esses gajos têm uma mentalidade aberta, mas esses gajos, eles próprios metem mods no jogo para jogar e o caralho, ao ponto de a PlayStation não querer aceitar isso. Achas normal? Olha onde é que eu estou, Tony, o que é que eu faço esta merda, meu? Estou fedido aqui, meu. Só para eu não consigo ver nada, estava de escuro. Eu vou ver aqui, mas é as minhas armas, a ver se está cá tudo, mas é do coisa. Eu não estou a sentir nada, meu. Que esta merda. Sim, Resident Evil, não sei o que, 15:21, qual é a cena? Grava por cima, filho. 30 megas. Até pensava que já estava. Aqui dentro não posso usar armas, não é? Não sei. Deve ser tipo safe house. Não, mas aqui devia dar, olha mal. Não. Escape da casa. Então onde é que estão as armas? Será que ainda não atingi um certo ponto do jogo que... Não sei. Por exemplo, há aí um jogo qualquer que eu fui fazer um save. E que se tu não tivesses atingido lá um certo objetivo, o save não tinha qualquer efeito. Estás a ver a ideia? Yeah. Tinha que ter, para pôr skills, tinha que ter pelo menos uma skill ou uma cena assim do género, estás a ver? Eu não tenho nada, meu. Opa! Eu não papo estes grupos, meu. Queres ver? É assim, se há um problema, resolve-se. Se é um problema, resolve-se. Se é um problema, resolve-se já. Quer dizer, primeiro apago tudo já o que é que esta merda tem. Deixa lá ver. Daqui. Coisa de dados. Do dispositivo de armazenamento e iluminar. Isto só tem aqui um, meu. Isto só tem aqui um, meu. Iluminar. Só se eu ainda não atingi um certo... Não sei. Ou tipo, quando eu apanhar uma arma, depois nunca mais acaba as balas, é isso? Não sei. Não tinhas uma arma. Ontem tinha. Eu apaguei o que tinha. Certo? Sim. E agora vou pôr... Espera aí, eu não me acredito. Eu apaguei, mas foi da pena. Que há uma diferença. Aguarde. Pois é, isso mesmo. Eu apaguei, mas foi a cena. Já, yeah, eu apaguei da pena. Exatamente, ali não tem nada de. Não sei o que, 21. Porque eu crequei, foi o de cima. Estás a ver a ideia? Yeah. Então vamos fazer assim, o que está mais avançado é o dos 19. Então vamos apagar este. Vamos apagar este e vamos copiar. Vamos copiar. Yeah. E eu depois troco o ficheiro, o link que mantém-se, não há nenhuma alteração para quem carregar no link, estás a ver a ideia? Uhum. Tira o outro ficheiro e mete este atualizado. O outro funciona. Eu é que troquei esta merda. Ora, então, portanto, agora a ideia é ver os dados guardados. Só para me certificar aqui não tem. Copiar.
Então a ideia é a gestão de dados guardados da aplicação, dados guardados no armazenamento de sistema, copiar por uma pen USB e aos dois ficheiros. Isto também é rápido mesmo. E há aquele sonoro, meu. Saca. Eu adoro aquele som, meu. É que aquele som está mesmo, ouve, está mesmo feito. Olha, digo-te, este jogo é fixe ouvir esse som. Isso é só uma música ou fizeram tipo o tipo Payday que fizeram algo? Eu não sei, deve ser só essa música. Só uma música para o jogo todo? Podes ver se tem o OST. Prontos. Copiado para o USB. Copiar para o USB. Agora está copiado para o USB. Vamos tirar o USB da consola. Vamos meter no computador. Agora. Ora bem, agora vamos aqui abrir USB. Está aqui. Aliás, vamos fazer já abrir o programa, mas é. E finalmente, uma hora depois, só se aquilo não está a gravar. Ou então, tipo, o save está bem feito e eu tenho a minha consola adiantada no update, ou então é daqueles saves que só a partir de quando tu apanhas uma certa. Pá, a partir de um certo nível no jogo é que tu podes gozar dessas merdas. Tipo, por exemplo, tu não podes ter munição infinita se não tiveres uma arma. Estás-me a entender? Então, agora, se tu apanhas a arma, aí é que tu já vês que tens munição infinita. Tinhas uma arma. Não, mas eu faço isto tranquilo, meu. Faço isto tranquilo. Eu tenho a certeza que isto fica a 300%. Não tenho dúvida nenhuma. Por vezes já é saves, que é o que foi o caso do. Daquele que tu compraste do aquele bruxo. Aquele gajo. O Witcher, essa cena, se um gajo não tivesse já uma skill, eu não conseguia meter mais skills. Se eu não tivesse uma arma, eu não podia pôr mais armas. Estás a ver a ideia? Aqui pode acontecer isso também, mas a gente também, isso é fácil de ver já. Eu já estou aqui dentro da cena, Resident Evil 7, Biohazard. Isto é o CUSA 03842, portanto não há. Não há dúvida nenhuma. Yeah. Olha, já
isto tem que se foder dois ficheiros, é que não é só um, tem o ficheiro bin em que te vai desbloquear os bónus todos. Yeah. Os bónus do jogo, estás a ver? Não é DLCs, é os bónus. Ok, total progress. Estava em falta um ficheiro. Isto é bom. Eu testo sempre as merdas, que é para depois não virem com perguntas, estás a ver? Que é para eu, se eu deixo tudo direitinho, aquilo tem que ficar a bombar, meu. Se alguém não perceber alguma coisa, pode perguntar, só que há coisas que, se um gajo vir o vídeo, são óbvias, não é? Claro. Basicamente, agora estou só à espera. Estou a fazer aqui o upload do save do Fisher Bean, que é um que estava em falta. E depois é que vou pôr aqui o mod no... aqui no outro ficheiro, que é do progresso. Mas é tal coisa, tu não podes ter ammo infinita se não tiveres uma arma, não é? Claro. Ou ficas já com a arma, que também pode acontecer. Ou então só quando um gajo apanhar uma arma é que... Vamos ver. Ainda está no primeiro ficheiro, isto demora uma beca. Dessa vez vou mesmo eliminar tudo o que está lá mesmo, o original, estás a ver? Yeah. Epá, o progresso daquilo foi só... Ainda é uma hora e meia de jogo, estás a ver? Mas aquilo dá prazer jogar, estás a ver? Pai, apanhas com cada cagaço bacana, tu não estás a ver? Tu não estás a ver, mano. Olha, começas... Para já entras na casa, começas logo a apanhar a vibração. Ou lá de vez uma carrinha... Dos bacanos foram lá fazer uma reportagem, ou não sei o yeah. quê, das, tipo os caça-fantasmas e o caralho. Pedem filmar, esses ficaram logo lá. Estava a carrinha lá toda fodida, tipo, que já não saíram dali, estás a ver? Sim, depois apanhas uma carteira, eu vi, estive a ver o vídeo. Pronto, primeiro ficheiro está feito. E agora, o ficheiro manual vai ter 30 cheats. Desta vez o save vai mesmo ficar com ponto. Foda-se. Isto agora vem aqui, abre, mano. Estás aqui, é broadcast, é placa de vídeo, é câmera, é tudo ao mesmo tempo. Manual save. Exatamente. Olha lá, isto tem bem da merdas, meu. É, tem as cenas que estão lá na... Eu estou a pôr um visto naquelas merdas lá da lista, que estão lá na página. Yeah. Olha lá. Está a ver? Quando eu puser aqui na consola outra vez, eu vou apagar mesmo o original, para não haver dúvidas. E eu vou apagar mesmo tudo. Então digo para substituir. E armas, M44, Magnum, AP-19, Grenade Launcher, ora está ele, já está em andamento. O teu Grenade Launcher? Oh, vamos voltar, mas é bem... bem armados. Dessa vez o bacana, tu andava-me lá a dar com uma pá, bacana. Estavam lá um bofia. Eu sei, eu estive a ver ontem. O bofia queria-me salvar, bem, o bacano vem por trás com uma pá, meu. Corta-lhe a carola, solta-lhe a tampa. Foda-se. O gajo disse, se me apanhar, mata-me. Agora imagina o gajo andar atrás. Então o gajo meteu-se dentro de um carro. Atrás de mim com o carro para me atropelar, achas normal, dentro de uma garagem. Foda-se. E depois, tu como estás ferido, não és capaz de deslocar... Da maneira que queres, assim, rapidamente, estás a ver? Yeah. Eu já lhe digo. Está a andar, uploading, uploading, uploading. Está quase. E caralho, isto vai ser do best, né? Isto vai ser mesmo do best. Mas se essa merda funcionar... Se essa merda funcionar, mano, olha, está quase. Está quase. Estás a jogar o quê? O... A mão do stickman da escada.
Ah, é aquela cena que mandas o bonequinho lá de cima. Yeah. Isso é aqui por pontos. Yeah. Injecto. Este jogo é estúpido. O que é que inventa estes jogos, meu? Epá, não, tu estás a jogar, não estás? Estou, mas é por curiosidade. Estás a cumprir um objetivo meu, era chegar a toda a gente. Ai meu Deus, está quase. Está quase! Está a fazer mod. Essa merda. Armas, tem a Magnum, tem a P19. Eu jogo, tu queres ver? Munição infinita. Está quase. Porque eu jogo este, queres ver? Este aqui é fixe. Tem que comprar uma bateria para este telemóvel. Desta bateria. Deixa-me lá ver, isso é um grande calhamaço, meu. Deram, caralho. Ya, yeah, é fixe. Mas é assim, isto não dá para um gajo trabalhar com isto, meu. Só se tivesse um trabalhinho daqueles que não partes a unha. Yeah. Mas é bacana, tipo um ecrã como deve ser, um gajo já não tem que andar a espreitar. Eu no outro dia estive com um Nokia na mão, estive com um Nokia 3660 na mão, e eu pus-me a pensar como é que era possível. A gente via tão bem na altura, não é? Era uma coisinha assim, mas aquilo é assim, se tu fores a ver um relógio ainda é mais pequenino que aquilo, e um gajo olha para a cena e vê. E é assim, um gajo habituou-se, meu. Um gajo habituou-se assim a um ecrã. Porque é assim, para mim, e eu acho que para ti também agora o normal é mesmo, isto é o básico. É, se agora um ecrã deste tamanho é o básico. Eu agora se eu for pegar no telemóvel que eu tenho lá o mais pequeno já. Já não é, faz confusão, já as letras já não é a mesma coisa. Não, já não é a mesma coisa. Exatamente. E ah, olha, também fui pegar no iPhone, igual àquele que tu tens, olha, aquilo está quase. Eu já mandei arranjar um eu fui olhar para o ecrã daquilo, mas é assim, o iPhone, como tem os ícones bué da grandes, tu só pelo desenho vês o que é que está ali, não precisas estar a ler. Mas tu não soubes o que é o programa, tens mesmo de estar a ler. Olha, já está. Ui. Tenho que te mostrar aqui uma coisa. Cheat successfully applied. Tenho que te mostrar aqui, vais ver como é que está o meu telemóvel. Okay. Vais ver o que é que eu fiz ao meu outro telemóvel. Agora vamos tirar aqui. Oh, podes chegar mais para ali mesmo. Vou-te mostrar o que é que eu fiz ao meu outro telemóvel. Banca-te mais aqui à direita. Já faz jogo. Nada a chutar a Paula para já ver o que eu sei. Pá, mas esconde sempre aqui ao cantinho. Vou-te mostrar o que é que eu fiz. Mudei a interface. Um convidado especial que não aparece. Hã? Um convidado especial que não aparece. Queres que eu gire a câmara? Onde é que está o convidado especial? Ah, está ele, Venom-me. Está envergonhado. Não é Venom, é Zen. É o Zen. É o Zen. Venom já era. Vamos lá ver então. Eu vou pôr isto aqui em grande para tu dizeres que não vês. Eu meto nesta televisão. Está naquela, eu não consigo. Ou eu meto na placa ou meto na televisão, estás a ver? Por acaso tenho ali um repartidor de HDMI. Mas aquilo funciona bem, é para a PS3. Yeah. Para a 4, se não ligares diretamente à placa de vídeo, assim fica com 1900 e não sei quantos pixels, que nem é preciso, estás a ver? Um gajo mandar isso para o YouTube é uma estupidez, meu. Basta para aí 1080, já se ficam a rir. Mas eu gosto de fazer em 1900 e tal, muito raramente, porque pesa mais, estás a ver? Olha, agora ia jogar com o comando ao contrário, espetáculo. Ora bem, então vamos ver o cheat. Ora. Tudo é que está a gestão de dados da aplicação, dados guardados no dispositivo. Este e este é para meter por cima. Siga. E aqui uma merda para te mostrar. E aí vamos nós outra vez. E agora? Ó, tem que dar, bacana. Se não der é porque é daquelas cenas que é tens que atingir um certo nível para conseguir usar.
Tipo, por exemplo, podes não ter acesso à munição infinita se não tiveres uma pistola, não é? Tens de ter uma pistola, digo eu. Olha, vai lá o baú onde tu guardas estas coisas. Há outros. Não, mas aquilo não é um baú, é uma cassete. Não, tens de abrir aqui a porta para o ar. Tens lá um baú onde guardas as coisas. E agora, meu? Isto dá para ver assim, sem os óculos, meu. Os óculos é fixe, é para jogar. Existem dados salvos. Desculpa, é que é que está o problema, olha lá. É necessário criar novos dados salvos para salvar o seu jogo. Você, se há um jogo sem criar novos dados salvos. Não, não quero. É, meu, então eu vou criar novos dados. Eu quero é meter os dados que já tenho, palhaços. Tenho que meter que sim. Se eu meto que não, isto não avança, olha. Conectando à rede. Diz que rede, bacana. Quer dizer que os espíritos estão online. Cheguei aqui eu, pronto. Chegaste aqui, pronto. Trouxeste o... O nosso amigo. Do Capetinha. Jogar no modo VR. Of course. Tutorial não, obrigado. Tenho aqui diretamente à merda dos dados. É mesmo tipo Resting. Trolas descartáveis, essa mesmo. Anda lá então, carregar o jogo. Será que é isto, meu? Sei, realmente. Só é esse aí? Só há este. Que horas são? São 8h15. 8h15. Será que é este o safe que eu... Ai, o caralho. Agora estou baralhado, meu. Que? Sabes como é que este jogo se chama no Japão? Biohazard. Biohazard? Yeah. Eu acho que estou a fazer aqui alguma coisa mal, mas eu vou já corrigir isso. Isto é a cena que acontece ao people que me vem fazer perguntas. É assim, problemas toda a gente tem, a gente só tem que usar a cabeça. É assim, se isto não está a funcionar é porque nós é que estamos a fazer alguma coisa errada. No meu caso é assim, tenho ali numa pen os dois ficheiros que eu tenho a certeza 100% estão impecáveis. Há aqui é qualquer coisa no jogo que a gente ao entrar no jogo temos que criar um ficheiro porque não existe. Uhum. E depois vamos carregá-lo. Esse ficheiro que estamos a criar e que vamos carregar está vazio, não tem nada. Não é da pen, estás a entender? Yeah. Eu meti da pen no próprio sistema. Dessa vez, se não funcionar, vou apagar completamente tudo o que tenho no sistema e vou passar manualmente para o jogo, que é para quando ele começar a reconhecer que... reconhecer que já lá tem uma gravação, estás a ver a ideia? Ele está a demorar, é bom sinal. Tem muita coisa para carregar. Tudo infinito e o que era, essas demora uma beca, não é? Ou então ele está a pensar, este gajo é um cheater, vamos foder da consola. Não, está ali no loading, está quase. Falta uma beca. Isto demorar é bom, meu. Quer dizer que está a carregar bué de dados. Se estivesse vazio, não é? Já. Se estivesse vazio era só um cheirinho e já estava. Supostamente. Já, supostamente.
E caralho, que a cadeira nos corda. Continuar. Agora é que vamos ver. Não vamos ver nada, olha lá aí, Tony. Então se calhar. Espera lá. Vai aí ao baú. Onde é que está o baú? Vai ao baú que está aí, onde guardas as coisas. Eu não tenho nada para guardar em lado nenhum, acho que tenho aqui. O que é isto? A arma, não sei o quê. Foram adicionados. Desbloqueado, olha. Ei, chaval, tu és maluco, não funciona o caralho, meu. Está no baú. Aí, olha lá, 9 notas. Estás a brincar, chaval. Basicamente, tenho tudo. O que é que eu preciso aqui, meu? Sei lá, só olha, guita. Armas infinitas, vê lá o que é que tem. Só uma. Sim, já está melhor. E agora, meu? Os segredos da defesa? Isto é o quê? Sei lá. Pá, não sei, mas deve ser bom. Olha, aí olha uma arma, mano. Espera aí, onde é que está a shotgun? É só isto? É. Aí não há mais nada? Não. Munição infinita, bacano! Vai, é dar tiro no gajo. Ai, caralho! É dar tiro no gajo até eles se aposentarem. Até eles se aposentarem? Mas que arma é que é? Epá, é que está aqui, meu, não tenho outra. Tenho aqui e-mail da minha, carteira de motorista, sapatos de caminhada. Isto é que é para um gajo correr bué da rápido. Hã? Se vai eu. Funciona o caralho, é que não funciona. Comigo funciona, meu. Um gajo vê onde é que está o problema e mete, porque é que os meus cheios. Eu não meto lá uma merda a dizer que dá e não dá, meu. Porque eu próprio uso os shapes, não é? Então deixa-me lá ver. O que é que achas, meu? Guita? O quê? Tenho aqui mais guita, se for preciso. Ora, esta arma tem um silenciador porquê, meu? Eia, bacana. Tu és maluco. Eu ainda não sei para que é que isto serve, meu. Prontos, continuando. Eu tinha, mas era uma chave. Ai, agora, Tony, olha, curte. Tu estás a brincar. Trocar de munição. Como é que é, Dredd? Mostra na. Ó, a minha cabeça é que é o coisa, estás a ver? A mira. Já. Yeah. Eu agora tenho que. Olha aqui, erva, queres comprar? Ai, que é que há aqui mais? Coisa, já, já. Oh, estou fome, meu. Ei, está para telefonar, meu. Para a bofe. Estou. Está impedido. Fodido. Ai, eu vou matar o cabrão. Onde é que ele está, man? Aqui mais alguma coisa? Espera aí. Aí, espetáculo. Eu assim estou a ver. L2. Aí, é bacana. Espera lá, mas eu não tenho aqui munição, meu. Ah, tá infinita, olha lá. Tá infinita? Tá no mesmo auxílio do infinito. Bacana. Aí é bacana, onde é que eu me estou a meter? Tu és maluco, meu. Olha o telefone. Tá de qual telefone? Tá. Qual é que é o telefone? Sei lá, não estou a ver nada na televisão. Aí é bacana. Ei, olha lá, estás a brincar, uma moto, man. Ai não, é uma moeda. Era uma moeda, meu. Oh, agora não preciso de moedas, meu. Espera aí. Olha lá, ajuda-me lá aí, meu. Eu não vejo nada nessa televisão, meu. Não vejo nada. Escape da casa. Quando é que um gajo tens que ir para a porta. Garagem? Não, tens que ir para a porta e falar com o guarda para ele te dar o canivete. Mas isso já foi. Não. Como é que já foi? Então, não passaste ontem? Como é que foi? Então olha lá, eu agora tenho que ir para a direita e vou entrar ali naquela porta. Isto é bué de arriscado, meu. Bué de longe, meu. Tens que ir para a porta da entrada para o guarda te dar a cena. Espera lá, meu. Pô, ainda bem aqui os malucos, meu.
Pá, eu agora também estou bem armado, meu. Tens que ir para a porta da entrada como foste ontem. Ai meu Deus, olha, isto faz-me lembrar o coisa, mano. Aquele filme do Necronomicon. Ouvir um barulho. Isto é o meu cão ou é do jogo? É o cão. É o cão. Fogo, isto era bem da real, meu. Era o meu cão. Está com medo. Ouve, eu já não sei o que é realidade quando ouço merdas, meu. Dá aí, meu. Que é isto? Mas bom, olha, Tony, como é que ele sabia que andava à procura de umas Jimmy Doll, meu? Aí é bacana. Vai procurar o guarda que está. Olha lá, isto está aqui enfeitar, eu não é visto. Ah, isto é a bota da bacana. Ui, então estes chaves de plástico. Vai tudo no telefone. Calma, meu, eu sei onde é que está o telefone. Aí, olha lá, Tony, esta merda. Oh, tu és maluco, meu. O gajo anda aqui, meu. Tu tens balas infinitas. Tenho balas infinitas, mas o gajo não morre, meu. O cabrão não morre, meu. O telefone está lá não, está o baú. Calma, aqui um telefone também, meu. Estão a ouvir qualquer coisa, meu. Agora ficar aqui refletido. Olha ali, é a cena, meu. Eu não consigo sair daqui, meu. O que é que eu uso? E não é para levar nada ainda. Eu quero sair daqui, meu. Oh, isto é muito perigoso, meu. O telefone, meu. Está lá na safe house, onde tinhas as armas. E mais erva. Olha, eu já reparei que se um gajo cada vez que passa aqui está aqui uma erva, meu. Faz isto respawn. É um glitch. Faz respawn. Estás a ver? Tens que ir atender o telefone. É de noite lá fora, meu. Tens que ir atender o telefone primeiro. Ainda por cima é de noite, meu. É quando os cabrões estão acordados. Onde é que está o telefone? Está lá na safe house, onde estava as armas. Calma, há aqui outro. É por este lado, olha. Não ouves o som? Nada, lá na casa onde tu estavas. Só tem uma lanterna. Eu também não sei onde é que o gajo está, porque o gajo não está em casa, não. O gajo não está em casa, não. Oi, Vitor. Oi, Paulo. Podes comer piripiri? Posso, pronto. Uma bequinha? Sim. Aí, não me digas que tenho que ir na outra vez. Olha este frigorífico, meu. Olha lá para isto. Queres ver uma? Isto não é nada. Olha, se não me digas. O telefone está lá embaixo na cama. Onde tu estás? Sim, eu estou a tentar ir para lá, mas já não me lembro. É na cozinha. Tem um alçapão. Olha, o gajo pelo menos não está em casa. É onde, meu? Pá, não sei, não dá para ver nada na televisão. É pá, eu vim daqui ainda há bocado, meu. Olha ali uma porta aberta. É onde? Ali. Isto é a garagem, meu. Não consigo abrir esta merda. Dá-lhe um tiro. É, meu. Mas eu tenho coisa infinita, meu. Então, se não consegues abrir. Tu és chamar o gajo, meu. O gajo ouve os tiros e não vem. Foda-se.
Fodido. Onde é que está essa merda, meu? Era aqui para este lado. Já voltei ao mesmo sítio. Eu ouço o telefone, meu. É aqui para este lado, já sei. Não é? Não sei, não consigo ver nada na televisão. Está escuro. É na cabo. Foda-se. Oh, perdi. Isto não tem uma lanterna aí? Não. Tens que abrir essa porta através da cava onde tu estava. É aqui, olha. Desce? Eu vim de lá, meu. Agora tens o telefone. Tens de ter uma lanterna. Isso é quando estás nas cenas escuras, meu. Foda-se, meu, estás a ver bem o que é que eu já passei aqui, meu. Chega as balas, só tens duas. Eu acabei de vir aqui, pá, isto é exato um gajo, meu. Não, mas tem uma porta aí para abrir. Então, é aqui. Alright. Na sala principal. Aí o braço já está cozido, bacana. Já estás infectado com os vampiros que eles estão. Ela disse que era pela sala principal. Eu vais ter que ir à porta, chamar o xerife e ir à garagem. E ah, quando está em vermelho. Ai, pois tem a minha. Olha, já tem uma chave mesmo. Então, pera, isto tem uma porta? Tem aí uma porta, mas não vejo nada, não dá para ver nada nessa tua televisão. Vai, abre a porta. Espera aí, meu, o que é que tu vejas, meu? Ah, caraças, meu. Vai lá, vai. Pois dizem que não é mais interessante. Não, não é. É mais interessante é assim como está, meu. O quê? Com tudo na boa, meu. Já viste o que é um gajo estar ali naquela casa e os bacanos a quererem te matar? É que mesmo assim não é fácil, meu. Para já nunca ia entrar naquela casa. É uma cena do caraças, meu. Deve ser como um dos psicopatas. Pois, ainda por cima de uns gajos maluquinhos da cabeça, mano. Como é que isto se mete aqui, o... Eu não consigo, não achas normal? Isto, imagem... Ok. Faz agora. Será que assim já está bom? Não sei, vê lá. Só tens que aumentar no jogo. Vê lá. No jogo não sei se dá, mas eu vou pôr também. Não interessa ter isso bem de escuro, estás a ver? É? Não interessa ter isso bem de escuro. Eu vejo bem, estás a ver, só que... Sim, tu vejo bem. Interessa que isso fique fixe também, não é? Controles, tela... Deixa estar, vê lá. Sim. Não, pera, tela... Sangue na tela normal, menos... E quando o telefone... Isso não é... Ligado... Isso não é cara, não é aí. Não dá, o jogo é mesmo para ser assim, escuro. Não estou a ver nenhuma configuração. Está.
Telma. Tá. É a única coisa é isto, estás a ver? Deixa eu falar. Já vês melhor aí na cena. Ah, um bocado. Está o placar. Aí. Está a garagem. A garagem é esta. Deixa eu... Ei, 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 ei. Não, tens de falar com o guarda primeiro. Ei! Hey, you gotta help me. Hold on, back up. Now, sir, do you live here? I mean, is this your property? What? Me? No, no. All right. Aí. Vou puxar só aqui um bocadinho isto. Estás a gravar? Já. Oh, fuck, é isto, meu. Now we got several calls about some missing persons lately. You, understand? I gotta get out of here. Olha onde é que eu vim parar. You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me. Well, alright, let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, alright? Are you kidding me? Look, are you kidding me? There are several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved. Right. I'll tell you whatever you want. Alright, now that's more like it. Now, you meet me in the garage. We'll talk to you. Hey, wait! You better give me your gun! You must have lost your mind. Look, officer. Right. Deputy. Baza. If you want to see my name in the obituaries, if you want to be a hero and save my life. Tá tudo sob controle, Dredd. Podes ir, man, a sério. A fucking pocket knife? Yes, that's a... Hey, that's all you're gonna get. Now go, garage, now. Tá bem, filho, vai, man. What am I gonna do with a knife? Pra cortar a caixa, fita cola. Sabe, a fita cola não dá-se pra cortar a mão. A nossa vida dependia disso e o gajo ficava e agora não tenho um chino. Na semana não tenho uma para knife, cortar esta pá. Merda. Agora a melhor é tirar já a knife ao fogo. Esta é que eles não cortavam. Hey, we gotta get the fuck out of here. If our first lead is sending you and I go alone in the middle of the night. Banano, me, what about you? That's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my question. You're not gonna believe me if I told you. Não ele não morre, meu! Não carregas as armas, meu.
Ei, meu, não me acredito. Então, tento manter a distância. Sim. Nem com cheats lá vai. Ei, foda-se. Bala infinita, bacana. És uma vergonha para gastar. Imagina, man. Opa, coitadas das pessoas jogarem esta merda. Olha, quando já meteram o jogo ainda partenaram, nunca mais jogaram, estou a dizer. Foda-se, que merda, mano. Imagina com o chino. Eu vou jogar cheio. Hey, we gotta get the fuck out of here. If our first meeting is here, would you run out of here alone? It's really or not? Me, what about you? What's my job? What's your job? And Tim, answer my question. You have to believe me, I told you. Try. Hey, get that door! Então qual é o ponto fraco do gajo? É o coração, meu. Então se não é a cabeça, não tens outra arma que te pare melhor? Pá, não sei, tenho o que eu tenho é isto, meu. Isto está tudo ao máximo, meu. Está tudo ao máximo, meu. O People não joga com tudo ao máximo, meu. Foda-se, eu não vou ali, meu. Vou mas é dar uma vista de olhos. Tens que ir lá? Eu sei, eu chamo alguém, vou chamar a ver primeiro. Tenho um chino. O que é que eu tenho aqui, meu? O que é isto? Oh my god. Espera aí. Ali tem uma cena. Olha lá, mas ali tem uma marca. Turista, sapatos de caminhada, a essência da defesa, o que é isto? Serra circular! É isto. Tony, estás a brincar comigo. Seja circular é quando ele quando estiver no carro.
ser polar quando ele está no carro. Pá, eu vou tentar agora porque eu não estou a ver outra maneira de conseguir. We gotta get the fuck out of here. But first, you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night. Me? What about you? That's my job. Don't you do your job and tell me. Answer my question. You're not gonna believe me if I told you. Alright. Hey! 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 You kill me! Este gajo não morre, meu. Estou-te a dizer. Deixa-te bancar aqui ao mar. O gajo não morre, meu. Estou-te a dizer, meu. O gajo não morre. Ganda cena, meu. Ouve. Nem com tudo, meu. Imagina, coitados do. Fónico. Vá lá, meu. É mesmo de um gajo ficar monquinho da cabeça, meu. Não o gajo não morre, o cabrão não morre, meu. Hã? Agora estás a ver em 2D, agora estás em 3D. Vai, olha, pera, carrega-me na cruzeta para ver se tens armas. Vai buscar a serra circular, não ao baú. Pá, se não for com a serra circular, tu não... Vais tentar, Vitor. Vitinho, vai salvar a nação. Foi o César que entornou. Hã? O quê? Já limpo. Tem como é que se vira a imagem? Tens o manípulo da direita, podes rodar. Ou então tens a cabeça para... A tua cabeça é a mira. Ai. A cruzeta é os objetos. E é que é isto, meu? Isto é mãos humanas e... Olha lá para o chão e à volta, meu. Olha lá para cima e o caraças. Estás mesmo dentro da casa, meu. Isso é o kitchen. Onde é que é aquela cena? Cena? Pá, tens que ir para aí, meu. Procura aí ao lado direito. Ao lado direito. Curtes? Olha o frigorífico. Tens que ver isso, Paulo. Mas já não tinhas aberto. Mas vai andando. Não, aí... Também vai nadar, mas já há um outro caminho. Portanto... Pode estar à tua frente, não tu vês na mesma. O objeto que falta aqui é o outro igual a este dourado. Hã? O objeto que falta aqui é o outro igual a este. O objeto dourado? Então. Ok. Yeah.
bates ir ao mapa, bates no tetos, no lado direito. Conseguiste meter o gajo? Não, meu. Olha, arranjei uma serra circular, cortava um tom do gajo não morre, meu. Abacá aí, bom. Bom. Abacá um bocadinho. Assim aparecemos os três no mesmo vídeo. Não há nenhum vídeo com a gente os três juntos. Há comigo e contigo e há comigo e com ele. Mas a gente os três não há. Mete lá, depois quando fores para a Suíça tens uma recordação. E lembras-te. Vamos cá. Diretamente da Suíça. Carregas na cruzeta. Estás aí na parte que tem o baú. Estás aí na parte que tem o baú. Estás a ver, fontes logo sair diretamente no sítio. Ele vai repetir o que tu fizeste. Já tens a serra circular? Já, mas como é que se mete vida? Nem que não tem vida. Não tem vida? Acho que é o R1, não tenho a certeza. Ou é o R1 ou é o L1. Descarga nisso. Não vais não vais morrer, mas... Só se o gajo tem uma pazada mesmo. Hey, we gotta get the fuck out of here. If I first need you, tell me what you're doing out here alone in the middle of the night. Me? What about you? What's my job? Won't you do your job and kill me? Answer my question. You're not gonna believe me if I told you. Crime. Hey, did that go? Ai, se o gajo acorda, bacana. Boa, boa ideia. Churrasco. Olha, eu já sabia. Serra, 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 serra. É bicho para se levantar, meu. Cortou ao meio, Vitor. Cortou ao meio, corta, corta. É 300 gramas da perna extra, faz favor. E agora? Agora é só a bacana. O que é isto?
Uma arma melhor. A arma do Blanco. Olha, dispara mais, vale. Tem mais balas. Ya, balas infinitas. Ya, porque o guarda deixa cair a arma. A gente arma já. Arma a gente já a coisa. Estás-te a sentir bem no no Astrid? Não, não tem nada. Estás-te a sentir mal, tira, meu. Como é que usas os primeiros escolas? X. Não, é o R. Eles dizem que na altura, tu não precisas de saber. Na altura, se tu precisares, eles dizem. Mas tenta sempre uns gatilhos. Não, que eu tenho o boneco vermelho, olha lá. Eu sei, mas isso é o boneco já. Não, mas ele já está limpo. Carrega no R1 ou no L1. Tenta esses quatro gatilhos. Não. Eu consegui daqui agora. Será que é por aqui? Tens o mapa mesmo. Tudo maravilha. Estou a cortar-lhe a carol, mas queria que estivesse bom aspecto. Olha, apanha aí. E agora, como é que eu saio daqui, Zeca? Vai ao mapa. Carregas aqui no mapa. Carrega lá no touchpad. Não dá nada. Então tens que ir pelo mesmo sítio que entraste, só ter uma porta. Olha aí sempre em frente. Pela esquerda. Vai rodeando. Isso é a garagem, certo? Tinha ali uma merda para abrir. À esquerda. À esquerda, à esquerda. Aí. Não, isto é um kit para uma escola. Eu estava a montar uma moto. É por aí. Então eu entrei por aqui. Já deve ter para aí uma porta. Tenta sempre contornar pela esquerda. Já. É assim, mas tu queres é sair. Se calhar há um botão para abrir a garagem. Botão. Botão, Zeca. Ainda acordas o bacano, meu. Estes gajos não são de fiar, meu espírito e o caraças. Está aqui uma escada, como é que sobe? Não deve dar para subir. X, era X, mas não deve dar, senão vai dar a lado nenhum. Ui, eu disse, meu. Oh, meu Deus, visei. Só isso? Só isso? Descarrega, man. Descarrega, isso não dá para descarregar. Mata o gajo, meu. Esse cabrão não morre, meu. Usa lá a serra, só para a gente curtir. Esta merda é que me vais fazer o vídeo do YouTube. Cortar cabeças com serras circulares. Não dá para baixar. Sabes o que é que os gajos me fizeram neste jogo? Disseram logo, este vídeo não vai ter nenhuma publicidade ou quase nenhuma. Então? É pá, porque contém cenas que não são friendly, family friendly, meu. Tipo, sabes, cortar a cabeça do caralho não é uma cena muito. Muito sexy. Vais nesse árvore que tem, boi. Vão lá à escada agora. Agora vai aparecer o Zé. O Tony. Olha. Abaixar é o manípulo da direita. Olha para baixo. O cavalo. Apanha tudo. Olha à tua volta, ver o que é que há. E se podes largar é o zero. É, carregas no círculo e se larga. Portanto, é tudo bom. Isto é o que tu precisas. É. Mas não tens espaço.
Como é que se manda coisas fora? Sei lá, meu. Eu ando a minha arma. Oh, não vais trocar pela arma. Pela knife? Cara nisso, meu. Deixa de ter isto, senão como não abres a porta lá de lá de cima. Ah é? É. Então pera, carrega aqui na. Pera, X. E agora. Diz ali o quê? Está ali a dizer proibido o quê? É porque não tem espaço no inventário. Ah, então vais lá pôr qualquer coisa, tipo, daqui para a frente só a serra circular e a pistola chega, podes largar dois e tens, não é? Larga já não. Espera aí. Tens alguns livros, não? Como é que largar nada? Acho que tens que ir no baú, digo eu. Como é que eu vou ao baú se eu não sei sair daqui? Olha à tua volta, meu. Não há umas escadas. Olha aí uma cena para descer ou para ir a algum lado. Há um elevador. Já. Estás a andar, não estás? Então há de ter outros baús e outras merdas. Então não dá para levar isto. Não faz mal, a gente agora já sabe onde é que está. Não, mas depois não vejo aqui. Depois como é que vais para aqui? Epá, o jogo não há de ficar encravado, meu. Então se tu não consegues libertar e tens, ah, como é que queres fazer? Dá para voltar à garagem, só que eu já fiz. Há aí uma porta, sabes a porta? A gente não tem que ir a gatinhar até lá. Há aí uma porta que está mais ou menos escondida. Vai sempre em frente para a esquerda. Já não há ninguém, acho eu, se tiver aí é bacana. Porque o gajo, acho que é muito difícil o gajo se levantar. Basicamente, já fizemos o gajo no segundo dia. Vamos pôr aqui alguma merda. Agora é assim, deixa estar a serra circular e deixa estar a pistola. Tira aí umas moedas, qual se quiseres. Dela? Há aí umas moedas que em vez de ter 999 tem 1 ou 2 ou o que é. Tira essa moeda daí. Estás a ver a ideia? É uma vez para baixo e uma para a direita. Exatamente. É. Essa. A outra. Essa aí tem poucas. E agora dizes para tirar. Agora ficaste já com o sítio livre, mas liberta mais coisas. Eu a ti, se fosse eu, deixava ficar só o med. A pistola e a serra circular. Que é o meio da erva. Que é uma coisa que tu podes precisar, estás a ver? Se bem que o alt, acho que tu não era preciso nada disso, mas... Mais vale ter. Ok, vamos voltar à garagem. É só a porta, é sempre em frente. Quando fores para a porta... Basicamente já tens isto controlado. Sempre em frente. E depois é para a tua direita. E agora desce. Agora chegamos lá, já no corpo não está lá. Oi, não me digas isso. Aham, Tony. Está mesmo morto. Podemos fazer isto e do boi. Que nada, não tenho vida. Como é que se cura? Não te preocupes, se tu precisares, isso aparece que não é querer dizer para carregares no botão tal. Acho que é o R1. Mas eles dizem, na altura. Então já foste lá à garagem? Já fui buscar o boi. Então é para a esquerda. Para a esquerda. Sempre em frente. Não. Também podes ir por aí, que se tem um buraco aí na parede. Agora sempre para a esquerda, vai. E esta panela? E está ali um baratuncho! E estão vivos, meu. E a canoja, meu. Por
partia logo aqui uma cena, uma janela e levava logo o bado. Ai não. Não, ia ficar mesmo aqui às coisas. Yeah, aqui com truques de cenas de merdas. Era mesmo assim. E agora? Agora? Abriste a porta da casa, man! Que isto não é a rua ainda? Não. E aí, man? Que isto? Shoot me. Olha. Ganhaste o troféu. Aí é bué da louco. Guardaram a velha no armário, queres ver? Sabes que a velha é a protagonista da história. Yeah. Olha um anjinho, que coisa bonita. E a Cal tem um saco na cabeça. Eu já tinha visto isso. Isso é feio que nem. Oi. É o Arpino. Esta é a voz. Esta é. Quer jogar tu agora? Não, joga. Esta é a voz. That's your father? I'm sorry. He's dead now. Agora vamos descobrir a cabeça do cavalo. Do cavalo não, do cérebro. Do cérebro. Olha ali. Três cabeças. Tem que poder aqui mais alguém para a azeite. Aquela porta não parece ser segura. Este save é tipo kit de sobrevivência. Está cheio de escorpiões. Tens que fazer o jogo na mesma, tens que passar os níveis na mesma, mas já estás mais ou menos quitado, estás a ver? Da grande, meu. Pensava que isso já, tipo, na cheia da casa. Topa. Há aí mais gás, meu, para chatear que são gás. Mais de 20 desaparecidos em 2 anos. Vê mal. Olha ali umas maçãs, não queres? Achas? Isso está envenenado, meu. Não comas essa merda, meu. Opa, acho que estou vendo ali uma armazinha bacana. Está para aí a P19 e se tu apanhas essas armas tens a munição infinita, meu. Vou pôr aqui qualquer coisa. Uma pintura chamada... Se querem ser... Será que é para agarrar nisto? Bom, aí tu está sempre a limpar. Olha, se não me passa. Olha, alguém precisa de cagar? Essa aí é linda. Queres, mano? Olá! Mas olha o que é que eu achei! Ei, Rui! Espera aí. Temos que voltar para trás. Espera aí. Encontrei uma shotgun. Ah,
Espera, tenho que ir, tenho que voltar para trás. Porque não consegues acompanhar? Já. Vou tirar a faca. Vou tirar a faca. Consegues tirá-la? Tirei a faca e agora vou apanhar a choque. Ah, mas tiraste lá no baú, não foi? Sim, tive de voltar para trás. Sim, eu sei. Onde é que está a garrafa? Está lá? Está lá? Eu tinha metido aqui em cima. Fazemos em lá, fazemos em lá. Olha aqui. Espera aí, consegues largar a arma sem ir ao baú? Consigo, mano, eu consigo apanhar a shotgun que ela fecha-se. Pô, isso é coisa estranha. Olha aqui. Apanho. Já tens. Não, mas a porta fecha. Ah, a porta fecha-se. E como é que sais daí agora? Tens de trocar? Não, tenho que pôr aqui outra coisa. Outra coisa. Ah, pera, eu vi um relógio com um pêndulo. Vi um relógio com um pêndulo. Se tu apanhas aquilo, metes-lhe o pêndulo na mão. Sabes? É isso. Tenta lá. O pêndulo é para pôr aqui. E agora? Achas? O que é que isso faz? Não faz nada. Tem aqui um código. Living room. Living room? Sala de estar. E é só para dar troféu. Temos que arranjar alguma coisa.
Então caga para a shotgun. Há aí outras boas, a MP19 ou... Olha aí um tiro. Olha essa porta, olha essa porta. Não, ali... Ali precisamos da cabeça do bicho. Temos que ir lá acima. Será que é para pôr ali o pêndulo? Shotgun é que era. Yeah. Agora não tenho espaço. Como é que não tenho espaço? É ali a velhota. Ui, bacana, faz-te a tela, mano. A velhota que é protagonista desta merda toda. O Gamacela tem almas. Olha aí uma porta. What's up, lady? Não me acredito. Isto é a Mia. Vieram lá a porta, mano. O que é aquilo ali com o fogo? Olha, está ali alguém. Dispara! Help me, motherfucker! Já vi merdas assim, não tem nada, meu. Parece que não tem nada essa merda. O que é que dizes? Isso é do caraças, não é? Olha aqui um bom rei, queres? O bom rei. Olha o bom rei. Dá-lhe. Feito com olhos em vez de amêndoas. Jazz World, Billy... Olha, Billy Gok. Olha, estou na casa de banho. Encontrei qualquer coisa. Encontrei qualquer coisa. Viste o quê? A fechadura lá de baixo. E agora não consigo, agora não tenho coisa para pôr itens. É pá, despeja essa merda toda, fica só com a serra circular e a pistola mesmo. Que é para apanhares tudo o que der para... E só tem um baú? Só. Olha aqui, aquilo é para pôr lá em baixo na fechadura. Então despeje essa merda toda, mano. A ver se há aqui outro. Despeje isso tudo lá no... Despeje isso tudo lá no baú, meu. É lá... Televisão... Será que há aquele baú? Ai, boé da merda. Olha aí uma cassete. Não consigo pegar mais itens. Não, não, mas a cassete tens de conseguir para perceber o que é que aconteceu, estás a entender? Pólvora. Olha a necronómica. Não é? Olha a cabeça. X. Não dá, não tenho espaço. Tens de te libertar de merdas, mano. Vira-te lá ao contrário.
Vem lá ver a cena. Pobre. Eu assustei. Já aceitas? Tinhas aí qualquer merda em cima da mesa, não tinhas? Espera, olha ali a porta do escorpião. Qual é a mesa, meu? Então, porque que... Na mesa acho que tem lá qualquer coisa, meu. Espera. Tá, mas não dá para pegar. Tens que pôr no baú, mano. Tem que voltar para trás. E como é que se faz drop? Não, aí é para pôr a cassete. Não, como é que se faz drop para as coisas? Não sei. Eu só joguei isso uma vez para... Eu acho que é no baú que tens de despejar as cenas primeiro. Eu tenho que botar tudo para trás. Oh caralho! Capacete. Temos que voltar para trás. A velha já desapareceu. Stupid bitch. Está aí, está aí. Então temos que voltar para trás. Temos que voltar para trás. Quer jogar um bocado? Não, não jogo. Que é ao contrário. É aqui. Até havia mais caixas destas. Podes fazer assim aqui no option, que é aprender a tal ecrã. Estás a ver a ideia? Será que isto... Mete lá a cabeça para a frente. Espera aí. Será que isto é para alguma coisa? É pá, eu até tirava tudo o que não coisa, que é para ter espaço. Tá? Estas moedas é para quê? Carrega para as moedas, deixa só aí aquela que tem 9999. Tens guita, tens a pistola, tens a serra circular, o resto. Isto é o quê? Tens de comer. Está aí embaixo escrito. Reduz o dano a proteger-se dos efeitos abraxanidades com a essência da defesa. Tira uma destas armas também. É pá, deixar mais potente, meu. Há aí uma que tem mais coisa, não é? Esta tem mais balas. Então tira a outra. A serra circular. Isto já está a arrumar o inventário? Não sei, meu. Acho que tu, quando metes isso, fica logo automático por ordem alfabética, acho eu. Okay. Digo eu, não sei. Olha, Rui. Agora não te ponhas a apanhar tudo porque vais precisar disso vazio, diz Paulo. Começa aí a dar-me. Está bem que eu já vou desligar isso daqui. Bora lá, bora, corre aí. Eu pensava que isso ia dar para a porta da rua. Shotgun é que a gente tem que descobrir como é que se apanha.
Hello, little bitch. Ora bem, a gente veio daqui, não foi? Tens que passar pela velha, acho. Aqui está. Espera, vamos apanhar a cabeça do cão. Não havia aí uma que era do escorpião, que era para pôr logo na porta? Espera, o escorpião é aqui. Mas por acaso acerta a tocar. Mia. Isso é a cassete que podes pôr lá no vídeo. Para veres a cena. Tem a gravação. Mantém a cabeça no vídeo que é para dar para ver. Está acontecendo nada? Ethan, please watch this. Ok. Deixa-me ver o que é que vai sair daqui. Mia. A Mia é quem é final? Aquela velha não é a Mia, a Mia é uma gaja mais nova. Olha. Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened, after what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. There's so much that you need to know. There you are! You gave us quite a scare, young lady. Agora já sabes onde é que é o sítio, estás a ver? Já. É só bebê. Bonecos, bebês, né? Bacana, essa casa é toda marada. Essa casa é toda marada, mesmo. Over here, mommy. Mami, mas é o teu escolhão. Chamou-te mami. Mama, mama tu. Pofa tu. I'm sick and tired. Sick and tired. Tens a pistola, prepara aí uma arma. Aí estás a passar pela pele da outra, não é? Oh, velha do caralho! Bad girl! Não havia portas? Não havia mais portas? Como é que um gajo passa esta merda, meu? Fónix. Encontre sítios para se escapar da Margarete. Como é que se agacha? Ele morreu. Abaixar é no nível. Da direita para baixo. Don't deserve this, except open my home and feed you. E agora? Olha, velho. I don't understand you at all this. Esta era que estava lá fora. Esta à procura. A porta da lanterna. Ui, isso é qualquer coisa importante, não é? Não dá para apanhar. Aquilo é para meter ali um objeto qualquer. Ah, olha. Just don't understand? Or is it that you just don't care? Ui. Gotcha! Não!
esqueceste que ela estava-te enganada. Ela disse, apanhei-te e tu fugiste. Sabes que a Thelma não te via. Bora parar agora, que é para a gente ir jantar. Isso é do caraças, não é? Assusta mesmo um gajo, não assusta? Bem, eu depois vou meter a meus dois ficheiros. Já sei o que é preciso. Pois não me venham dizer que não funciona. Já sei o que é preciso. É o quê? É os cornos do viado. Os cornos do viado? Já, que está lá na sala. Caraças. Olha, faz-me um favor. Tens que gravar isto.